Bom dia, galerinha do canal. Galerinha, tô com um vídeo aqui, ó, um Fiat Strada. O que acontece? O cara foi trocar a bateria, descodificou o som dele. Aí o som só dava bloqueado na tela e não saía. Para você digitar a senha para fazer o desbloqueio. Aí parecia bloqueado aqui na tela. O que vocês fazem, galera? Vocês estão vendo que tem quatro furinhos. Vocês enfiam a chavinha dentro aqui do furinho. Eu usei um araminho aqui, ó. Botei. Aí você joga de lado assim. Nos quatro furinhos você faz a mesma coisa. Joga de lado. Puxa o aparelho. Tira os dois conectores. Tira fora. Deixei mais ou menos aí uns 15 a 20 minutos desligado. Com a chave fora da ignição. Depois vocês botam novamente. Bota os plug. Bota a chave no contato. Aí vocês apertam rapidamente o botão de serviço. Dá um clique rapidamente. Não aperte e segura, senão volta ao bloqueio de novo. Vocês apertam e soltam. Aí sim, galera, vocês vão ver aí o acesso você desbloquear. Não vai aparecer na tela bloqueio mais. Aí vocês... Aqui vocês faz a senha. Faz a senha. E aqui vocês pula para vocês fazer a última senha novamente. Valeu?